Seu Deucrécio trabalha na Ceasa há 42 anos e nunca viu uma safra como essa. Esse ano não choveu, a chuva quando chove derruba a flor. Esse ano não choveu, a pique vingou todinho. A maior seca dos últimos 80 anos foi a responsável pela super safra de pequi. Neudimar sempre trabalhou com pequi. Ele diz que essa safra vai entrar para a história. Está sendo um ano muito bom, está entendendo? Está muito boa a qualidade do pequi. Eu acho que vai ser um ano recorde na produção de pequi. A Ceasa aqui em Goiânia recebe cerca de 5 caminhões cheios de pequis. São 75 toneladas do fruto que são revendidas em apenas um único dia. É tanto pequi que foi preciso abaixar os preços para não perder venda. O ano passado foi um ano bem atípico, o custo do pequi ficou muito alto, chegou a R$ 50 o custo da caixa. E acho que o consumidor que está comemorando e festejando aí, tendo um produto com uma menor preço e uma qualidade superior aos anos anteriores. Nas ruas, o litro do pequi está saindo a R$ 5,00. O Fábio busca o pequi no Mato Grosso e vende cerca de 12 caixas por dia. Toda hora sai, não para não. O povo não para de pedir, toda hora quer o pequizão do Mato Grosso.